tinha uma bicicleta básica na época de freio V-brake, então eu mexi em casa, coisa básica também, porque não tinha ferramenta e nem nada. E a partir dali foi dando as curiosidades e agora eu tô mexendo com tudo. Teve uma vez que, não sei se foi correria, eu troquei um freio da bicicleta de um amigo meu e eu não lembro o que, que eu esqueci de ajustar, que ele levou um capote num gramado. Me marcou e a partir dali eu comecei a prestar mais atenção no serviço. Foi isso aí que fez eu procurar melhorar, procurar me especializar para fazer um serviço de qualidade. Eu comecei fazendo um serviço básico, na verdade um amigo meu falou, vamos montar uma oficina, eu falei, vamos. E a gente começou mexendo no serviço básico, só que aí eu senti necessidade de crescer e ele queria ficar meio parado ali no tempo. Eu falei, não quero não. Quando eu comecei a pesquisar em 2015, escolas de especialização de bike, foi onde eu encontrei a Park Tour. Quando eu falei que ia fazer o curso, não, você não precisa, você vai gastar dinheiro à toa. Aí foi aí que eu falei, não, eu preciso, é aí que eu preciso. E foi aí que eu fui criando expectativa, fui guardando dinheiro, foi dando aquela ansiedade, 2017, 2018, 2019, 2020, falei, agora tá chegando a hora. A minha mãe ficou feliz. Quando eu saí da casa dela pra ir embora, ela não gostou. Só que conforme ela vai acompanhando a minha vida, andando com a galera, ela vê que eu tô feliz, ela vê que eu trabalho com a coisa que eu gosto, então me apoia. Tava torcendo pra eu passar em todos os módulos, pra eu passar na prova, tava comemorando. Então eles super me apoiaram. Foi chegando o dia, a galera falou, você tá indo, né? Eu falei, agora eu vou trabalhar bem. Eles falavam, não, você já trabalha bem, agora você vai melhorar, você vai aperfeiçoar. Então a galera, por conta disso aí, eu fui incentivado a dar uma resposta lá pra eles, ó, tô fazendo curso, ó, passei em tal módulo, ó, já fiz tal módulo. Inclusive meu chefe falou, ó, nós vamos combinar um negócio aqui, você vai pra lá, vai ficar o outro mecânico no seu lugar, mas eu vou agendar o serviço pra quando você voltar, porque eu quero que a galera que ficou esperando aqui já chegue com seu serviço de qualidade. Quando eu cheguei em São Paulo, tava tranquilo. Eu cheguei no feriado, dia 7 de setembro, e não tinha nada aberto, falei, eu vou dar uma volta e passar na frente da escola pra ver onde é, como é e tal. Aí a hora que eu cheguei ali na frente, falei, é verdade, agora eu tô aqui. Deu uma certa emoção. Eu já trabalhei em linha de produção, já trabalhei em fabricação de Tupperware, já trabalhei como motoboy aqui em São Paulo e aí, por último, mecânico de bike. Tentei sair disso, não vou negar, já tentei voltar para casa da minha mãe, procurei outro serviço, mas volto para bike. É uma coisa assim, para mim é muito satisfatória. Então, se a galera, mesmo que quer só mexer em casa, faz o curso e você vai descobrir que você não vai só mexer em casa. Você vai gostar e vai querer ir mais além. Eu recomendo demais. Futuramente, não sei, quem sabe quando eu ficar velho, já estiver cansado, não quiser mais, aí eu abro alguma coisa.